Houve uma coisa que me influenciou. Por acaso, um amigo meu que esteve cá agora, foi embora, inglês, que fez o clube comigo em Londres. E quando andava à procura de bandas em Londres, tive uma banda lá há 2 anos, tive uma cá antes também. E quando essa banda terminou, eu andava à procura de bandas. E esse meu amigo disse: não me des demos da tua banda, tipo, a mostrar as tuas capacidades como vocalista. Faz antes uma tape. Mas fazer uma tape é tipo, faz uma cassete gravada com a música que tu gostes. E aquilo ficou-me na cabeça. E eu disse: pá, não sei para quê. Tem mesmo mais interessante eles ouvirem-me a cantar. Se não gostarem da minha voz, não me aceitam, não é? Mas com eles foi diferente. Foi tipo, e eu na altura, já estávamos na altura dos CDRs, gravei um CD. E disse assim: olha, este é o género de música que eu gosto e que ando a ouvir e que era interessante. E... Ainda tens esse CD? Tem. Tem Pink Chris? Não? Pink Chris, Advent2X. Advent2X, claro. Tinha. Mais? Já nem sei. Depois tinha umas coisas. Estúdios. Tinha Electro Clash, se calhar lá no meio, uma coisa ou outra. Tipo... Tinha os Estúdios também. Tinha na altura, pá, tinha aparecido tipo a Chicks on Speed e estavam lá. Sim, eu devia ter o Exterminator dos Primal Scream também. Duas das bandas que mais me influenciaram, desde Bowie, Roxy Music, Joy Division, Stooges, tanto do glam rock como do punk e do post-punk, os Gang of Four, todas essas bandas são bandas que eu admiro. Principalmente Joy Division. Joy Division tenho vindo a perceber que é das bandas mais importantes da minha vida. Mais do que o Bowie, que foi sempre fanático do Bowie, mas agora. Passou um bocado e comecei a identificar-me mais com a filosofia de banda de Joy Division. Aliás, acho que nós éramos um bocado assim quando começamos, não tocávamos tão bem e depois fomos com rolagem de concertos e de ensaios, fomos crescendo.
foi de vista porque o Rui tinha uns óculos amarelos. Isto é mesmo verdade. E eu conheci o Rui de Mercedes porque era a única pessoa que usava assim, uns óculos tipo aviador amarelos. E eu achei-lhe piada, assim, que até já era fixe para ter uma banda, não sabia que ele tocava algum instrumento, porque achei que ele tinha assim, um ar engraçado. E eu falei com o Fernando quando eu estive em Londres uns anos, e quando cheguei tinha uma data de mini-discs com músicas minhas na guitarra gravadas, e mostrei ao Fernando. O Fernando, por acaso, conhecia o Rui, e basicamente foi isso. Depois foi muito fácil, quer dizer, o Rui é que deu um grande impulso, porque foi ele que eu trouxe a sala de ensaio. Tinha uns amigos, disse, pá, nós temos uma sala de ensaios, eu ensaio lá com os amigos meus, podemos ir lá dar uns toques. Os instrumentos eram todos do Rui, o baixo, a guitarra, o amplificador, os teclados, e basicamente foi assim que começamos. Fomos para lá só para curtir, para ver o que é que dava, e começaram a surgir músicas muito rapidamente, e 6 meses mais tarde, nem que foram 9 meses, foram 6 meses mais tarde, já tínhamos um contrato discográfico. Foi demasiado fácil. Demasiado fácil. Sim. Mas quer dizer, mas nós já tínhamos estado em bandas para trás, todos nós em bandas diferentes, vários anos a tocar, por isso isto não foi logo à primeira. Acho que faz parte, tipo, teres várias bandas e aprenderes, ganhares experiência, mas não olho, no meu caso, não olho para essas bandas. Pá, foram coisas que aconteceram, percebes? Não digo assim, eram bandas de caraco, não eram, percebes? eram bandas de garagem. Nós tentamos fugir àquilo que estávamos a fazer anteriormente, não em tentar um estilo diferente, mas mudar de instrumentos. Eu as bandas que tive anteriormente era só vocalista, não tocava guitarra, tocava guitarra em casa, assim, mas não era guitarrista, não era, tocava uns acordes e criava melodias de voz, basicamente era isso. O Rui tocava as bateria, não era? Tocava bateria, guitarra. E foi para os teclados. Foi para os teclados. E o... Foi porque não sabia tocar teclados e achava um mundo mesmo interessante. Na altura que eu comecei a tocar, quando conheci o Stereo Lab e o Zero, e era um mundo interessante, mesmo diferente de todos os outros instrumentos. E eu era para tocar baixo, era acho eu. Era para tocar baixo, eu disse, pá, não quero tocar baixo, quero tocar teclas, porque era o que estava a gostar na altura. E o Fernando? É, o Fernando quando apareceu já estava na guitarra, por isso assim, a guitarra já está. Foi tipo, agarrar o primeiro instrumento, entrar na sala e disse, a guitarra já está, agora vais ter que tocar baixo. E acho que correu mesmo bem, eu gosto muito de tocar baixo. Houve química, sabes, quando pegamos nos instrumentos que não estás habituados, mas houve ali química e a banda funciona assim, e se, acho que se qualquer um de nós trocasse de instrumento, já não era um Zac Suave, já era outra coisa qualquer. Just a
o primeiro concerto que nós demos, que não era numa sala de concertos, nós demos o primeiro concerto numa cave de uma loja de roupa, num armazém. Foi um, se calhar, dos concertos mais quentes que nós já demos, que aquilo não se respirava, o pessoal fumava lá dentro, era assim tanto baixinho. E pronto, nós demos lá o concerto e eu lembro que o flyer, eu escrevi lá na altura a dizer no drums, no laptops, porque na altura havia muita modinha da música minimal e pronto, eu ia à matéria-prima comprar discos, é uma loja de discos de música eletrónica e havia muito, eles traziam muito aqueles artistas com um laptopzinho que estavam ali assim, fazer barulhinhos, não é? E pronto, eu gostava, achava piada a isso. E, mas também ao mesmo tempo queria frisar que assim, tipo, isto é eletrónico, tem drum machine, mas não é banda barulhinhos. Não é banda barulhinhos porque não tem laptop. Por isso, era uma espécie de apresentação. E nós, a cena do laptop também era porque era tudo orgânico, tudo tocado em tempo real, não havia nada gravado. E quando ouves muita música eletrónica, há muita coisa gravada, muitos samples, e nós não tínhamos absolutamente nada disso. Uhum. E praticamente não temos. Temos algumas coisas que são disparadas, mas são tocadas. A música pode ser explorada de tantas formas que uma pessoa não precisa de seguir uma coisa demasiado convencional, tipo, ok, baixo, bateria, voz, guitarra e pronto, e vamos lá, não é? E como nós já tínhamos feito essas bandas, acho que todos nós passamos por essas bandas, e, pá, vamos fazer uma coisa, pá, um bocadinho mais interessante ou fugir um bocadinho à regra. E às vezes é importante isso, é não estares demasiado colado a uma coisa convencional de tipo, ok, isto é assim que se fazem as coisas, não é? Isto em todo tipo de arte, seja no cinema, seja na música, ou no design, ou tudo isso, não é? Tem que haver alguém que goste de criar qualquer coisa diferente, porque não há regras, não é? Uhum. Na música não há regras, acho eu. Sim, sim, sim. Não está ali um árbitro a passar, a apitar e a passar cartões amarelos, cartão amarelo, isto aqui, pá, se toca assim. Sim, sim. Se bem que há muitos no público, que estão ali atentos. Mas mesmo a mudança de instrumentos, tipo, começar a tocar baixo, João Pai na guitarra, tem uma coisa engraçada, é que quando tocas num instrumento há muito tempo, começas a olhar para o instrumento e a desenvolver e a fazer coisas mais sofisticadas e a tentar fazer coisas diferentes e não te repetires. Quando de repente tem um instrumento novo, tu resta-te se calhar a canção, então vais fazer canções e não queres saber se estás a tocar uma coisa muito complicada, muito simples, se já foi feito, se não foi feito, não queres saber nada disso. Uhum. E quando pegamos instrumentos, eu acho que foi um bocado isso, tipo assim, apareceram as canções no meio daquilo, até apareceu no Mercedes, chegaram a passar lá as nossas demos no minidisc. Sem letra. E a ideia... Sem letra. Eu, João, dizia isto muitas vezes, rapaz, soa bem assim, sou o minidisc, soa bem, nós quase que queríamos lançar um minidisc, claro que era impossível, mas quando fomos para o estúdio, queremos que só o ensaio, queremos esta energia, não queremos que há coisas muito trabalhadas, é isto que queremos. Uhum. E mesmo o Rui até queria ir mono, queremos dizer, és maluco, pá, não vamos para o exagero. Acho que não ia... Só lanças um primeiro álbum uma vez na vida, não sei que mudes de banda, mas quando lanças o primeiro álbum tu tens um bocado... Não há expectativas, quer dizer, há expectativas para ouvir, para quem conhece, mas não há aquela coisa do difícil segundo disco, tipo, qual é a direção que eles vão tomar? Será que eles vão pelo caminho certo? Ou vão tentar, ou tipo, podem ser para gozar, estou a tentar fazer uma coisa diferente, mas não foram bem sucedidos ou isso. No primeiro tu tens carta aberta, basicamente, para fazer o que te apetece. E quando podes fazer um álbum com esses erros, se calhar, em termos de o som não estar demasiado perfeito, ou haver ali uma ou outra gafe, mas estar ali a energia toda, e eu acho que isso, tens essa oportunidade para fazer isso, fazes um primeiro disco. Yeah.
comecei com a Kitten, eu e a Fátima, que é a minha sócia, né? Fizemos os dois. A ideia era começar um clube para 30 ou 40 nerds ou freaks, não era? Mas aquilo depois tomou outras proporções e isso mostrou um bocado o cansaço que as pessoas estavam daquele formato de discoteca industrial e de música house, comercial ou não comercial, ou deep, ou seja lá o que for, mas era seca, não é? Eu, pronto, houve aquela fase do drum and bass e tal, agora vou ser assassinado por uma data de DJs quando sair a rua, mas pronto. Que, acho que as pessoas também se cansaram e aquilo foi refrescante porque era formato club, tipo, isto é um club, as pessoas vêm aqui ouvir música, não vêm ver um DJ a fazer passagens extraordinárias ou sim, mix sim. Ou misturar isto ou aquilo, sim, não. Isto é para vir a ouvir tinha música. Tinha chegado àquela fase de rock progressivo, não é? Sim. Interessava a técnica. Claro, pá, exatamente, mas era isso, assim, pá, isto é um club, é para as pessoas, isto é para sair à noite, não é para estar a ver as técnicas do DJ, isto é para curtir. E eu sabia lá que eram 120 beats por minuto ou 107. Mas era uma vez por mês, era. Era uma vez por mês. E era. A espera, percebes, era um bocado longa, as pessoas sentiam, é para a semana, é para a semana. Pá, e era fixe porque as pessoas iam produzidas e era mesmo para curtir, percebes? E se calhar foi o último momento em Portugal, a última fase que houve realmente assim, percebes? De as pessoas estarem a vibrar e de curtir a cena. Agora, pá, eu não sinto isso, percebes? Sei, à noite não é a mesma coisa. As pessoas agora estão preocupadas é com as fotografias. Andam os putos todos com as fotos a tirar nas festas. As fotos, que o mais importante já nem é a música, é as fotos. Pá. Quer dizer, hoje em dia, qualquer pessoa pode ser DJ porque a música está acessível, grátis, não é? De forma legal ou ilegal, mas está lá. E qualquer um pode fazer um flyerzito no Photoshop e mandar para o MySpace e tu começas a ser uma mardeada com tanta informação e com tanta coisa e com tanta oferta que chegas a um ponto que dizes, opá, não quero ir a lado nenhum. Acho que é um bocado isso, é tipo, tens 200 canais e vês o canal 2, por exemplo, não é? Não sei se isso acontecia antigamente, tipo, compravas um CD ou um vinil e ouvias e o álbum até nem era assim grande coisa, mas como tinha gasto dinheiro naquele álbum, aquilo tinha de ser bom, meu, tinha de ser bom, e tinha de ler as letras, aquilo tinha de ser incrível. Esmiuçar o disco. Lia já o livro todo roçado e não sei o que é de dobrar as páginas. E... Pá, isso é. Acho que as pessoas podem. Era romântico, claro. Tipo. Uhum. Era romântico, hoje em dia. Pá, umas, acendias umas velas, abrias CDs. É verdade, havia ali uma paixão pelo. Era. Pelo produto. Agora, e o culto da, do. E o culto da. Eu lembro de gravar cassetes para amigos meus. Por exemplo, a cena de gravar uma cassete. Que demorava. Mais de uma hora a gravar. Hoje em dia tu fazes uma playlist no iTunes e pões para. Quer dizer, pões na pen. Sim. Não há nada romântico numa pen. A pen é das coisas menos românticas que existe. Mas... Depende de quantos gigas tens. Exatamente. Olha, essa vai ficar. Não, mas. Está a dizer, mas. É isso. Eu acho que as pessoas podem um bocado. Por exemplo, eu sou o único ainda de. Elemento da banda que ainda vai ao Blockbuster. A alugar DVDs, as pessoas falam assim, tipo, tu és um cromo, tipo, tu vais ao Blockbuster. Eu vou, porque eu gosto da experiência de ir lá e escolher e falo com o gajo. Não pode. O gajo ainda para mais trabalha lá, não tem um gosto, não tem nada a ver com o meu, porque eu sempre dos filmes e tal. Eu acho que, eu, por exemplo, eu gosto dessa coisa do lado de contacto com as pessoas. Eu adorava ir, por exemplo, à matéria-prima ou às lojas de discos usados e estar lá na conversa e eles mostram, olha, chegou este disco. Era muito mais engraçado estar em casa sozinho a ver as lojas disto, o que é que saiu esta semana. Claro que cabe por comprar muito mais música na net hoje em dia do que ir às lojas, mas eu tenho medo que isso se perca, porque era uma forma de contacto com as pessoas, de encontrar os amigos e de conversares e ouvir isto e ouvir aquilo e os objetos, não é? Aquela coisa. E hoje vai ser o dia, pronto, vou à matéria-prima, vou à Louis ou à Jojo's ou isso. E era uma coisa que, por exemplo, se vivia muito em Inglaterra, em Londres. Eu adorava, tipo, o dia de ir às lojas de discos. As lojas de segunda mão, estar lá naquelas caves com milhares de discos à procura de um disco, não é? Por uma libra ou isso. Isso tem piada e eu tenho medo que isso se perca porque hoje em dia não vais conseguir competir com a internet, não é? Com os preços da internet, isso tudo. E há muita coisa, há muita oferta. Uma geração mais nova que nunca sequer teve essa experiência. Que, uma geração mais nova que nem vai comprar discos na net, não é? Sim. É estranhíssimo. Tu ires à casa de uma pessoa, imagina uma pessoa que não compra discos, tu vais à casa da pessoa e ela não tem discos nas estantes, tem tipo CDRs, fica feíssimo, percebes? Nem tem cores nem nada, é tipo, é terrível, percebes? Isso é verdade, estou a falar é verdade, os lá, tipo, assim, os DVDs e os livros e tudo. E, tipo, é as penas agora, portanto tens lá uma pena, assim, esta pena tem mais que a tua casa toda.
Esquisita, sério. Os objetos dizem muito sobre uma pessoa, tipo... Claro. Os discos, os DVDs, os livros. Eu gosto de ir à casa dos meus amigos, o Fernando do Rui, estou lá entretido a ver os discos e a ver os... Ih, tens este livro, isto é demais, não sei o quê. Há conversa, tudo, não é? Uma pessoa te senta ali numa sala sem nada, então, então, vamos embora, vamos. Gosto do tapete. Tapete jeitoso. Aquela coisa dos miúdos aprenderem a tocar um instrumento. Agora é mais tipo, querem ser DJs ou querem fazer não sei o quê, nem sei o que é que eles querem. Mas não, é verdade, assim, sei, mas é, é verdade, tipo, cada vez há menos miúdos a aprenderem a tocar. Acabas por perder um bocado aquela coisa de criares música com outras pessoas e acabas por ser um bocado sozinho a fazer as coisas, ou pronto, às vezes podes trabalhar com uma ou outra pessoa, mas eu noto a cada vez mais projetos a surgirem de música que eu vejo, são mais pessoas que estão ligadas como DJs que querem começar a produzir música de dança. Ou que estão a produzir música de dança, porque veem isso como um escape para crescerem como DJs. Por exemplo, o Rui faz as duas coisas, é produtor e toca no sex life. Sim. Mas o Rui sabe tocar os instrumentos, é diferente. Tenho a noção musical da coisa, eu toco desde os 5 anos, de bateria e guitarra, etc. Mas tenho a noção, e o que eu noto muito nestes novos produtores é que eles querem fazer a coisa, mas muitos deles ficam pelo caminho porque não têm a noção musical da visão do instrumento e como é que a coisa, como é que o instrumento funciona, exatamente. Se da cidade e do género de música mais pop ou menos pop que fazes, se levas ao extremo, imaginas um gajo com um laptop a fazer uns barulhinhos. Se estiver em Lisboa, se calhar até tem público para isso, mas se estiver numa aldeia de Portugal, ele vai tocar lá no café com o laptop e os barulhinhos, quem é que vai ver? Ninguém. Por isso, há uma tendência dessas pessoas, se calhar, ele até se calhar nasceu na aldeia, mas veio para Lisboa e é aqui em Lisboa que faz isso. E
O Porto é, não, é tão, não é este extremo, mas se calhar tens um lado mais pop que não terias em Lisboa, a cidade. As cidades influenciam muito, principalmente, por exemplo, aquelas bandas todas que nós estamos, por exemplo, Joy Division, que já falamos, ou os Clash, os Sex Pistols e tudo, são bandas de subúrbio de Londres, ou de São Tebas, onde não se passa nada, que o único escape é um bocado a música, não é? E aí nós não nos podemos identificar com nenhuma dessas bandas, porque realmente nós não vivemos aquele pesadelo que é viver nos subúrbios em condições más, não é? De pobreza, quase. Há uns anos atrás não era como Lisboa, e não tinhas os concertos que tinhas em Lisboa, e não tinhas os bares que tinhas em Lisboa. E se calhar tens menos distrações, então é isso. O que é que tu vais fazer para distrair? Vou ter com a minha banda e estar com os meus amigos a tocar. E se calhar nascem essas bandas todas, esse movimento que eu tive em Lisboa. Vamos ensaiar? Pá, não, vamos antes ver um copo ali, ou lá, ou ver este concerto, ou ver esta exposição, qualquer coisa. Que Porto historicamente sempre foi uma cidade aberta à performance cultural, a todas as expressões artísticas. Passou foi uma fase ali, sei lá, de 15, 20 anos de muito, parou, estagnou, e aí sim as pessoas fugiram todas, foram para os arredores ou foram para fora do país mesmo, inclusive, e regressou agora, mas muito mais em força nos últimos, sei lá, 2 anos, 3, uma nova mentalidade de abordagem à cena, né? Tanto diurna como noturna, é uma abordagem diferente, com muito mais força. E apareceu, e foi tipo aquele efeito tipo bomba também, não foi, sabes, começou a abrir um, dois, depois a partir do momento tu já nem sabias que bares é que abrem, tu vais a uma rua amanhã e já não tem, já tem mais um bar do que tinha semana passada, por exemplo, isso é como, neste momento não, mas ainda acontecia há pouco tempo.
piada que está ao contrário. Sim, sim. Este foi dos primeiros discos que eu ouvi na minha vida e que eu era fã. Ouvia isto vez e vez sem conta. I'm the Manager Jackson. Só mais tarde percebi-me que eu tinha letras mesmo más. Quando era miúdo era Tyrus Ranks, Ranks e era fixe. A primeira abordagem dos discos foi as capas. Era, eu gostava da música pelas capas, quer dizer, gostava das capas, depois não sabia aquilo que vinha lá dentro. Bem, sendo designer é normal, não é? Exato. Ainda tenho esta coisa pelas capas. Aliás, temos aqui um disco importante, tenho que ir a este lado e voltar ali. Está nas novidades, que é algo irónico. Mas este disco está nas novidades. Uma novidade? Uma novidade há 6 anos. É reedição, vendeu 5 mil cópias a primeira edição, esta já é a segunda. 50 mil! 50 mil! A capa foi feita por ti, não foi? Sim. João, é? Foi feita por ti a capa. Foi. Este disco da Nico, que não é o meu preferido dela, é o primeiro álbum, tem canções, tem uma canção que o Bob Dylan escreveu para ela, tem o pessoal dos Velvet, o Reed e John Cale, que também participaram, tocaram e produziram. E descobri mais uns discos. Pronto, eu fui aos clássicos. Este foi um disco que me marcou imenso, é estranho, não tem nada a ver com a onda de rock ou de música que nós fazemos, mas eu acho que este, para mim, é talvez o melhor disco dos Beastie Boys. E foi um disco que marcou muito, porque na altura eu andava de skate, andei de skate durante muitos anos e estava ligado também à cultura do skate. E este foi um álbum, pronto, eu comecei a ouvir os Beastie Boys em vídeos, em filmes de skate. E foi assim que os descobri. Depois encontrei este disco de Skewer, que eu adoro esta fase de Skewer, que é o primeiro álbum. Acho que é esta edição americana e depois há a edição inglesa, que tem músicas diferentes. Não sei se esta tem a versão do Jimi Hendrix do... Ok, ao contrário. Então esta é que tem a versão do Jimi Hendrix do Foxy Lady, que eu adoro. Eu gosto, eu comparo muito o XOF com o Skewer, com a primeira fase. Acho que nós temos grandes influências deste primeiro disco. Os Suicide. Foi uma banda que também acho que foi influente para nós. No primeiro disco, porque os Suicide realmente, na altura quando apareceram, fizeram algo, quanto a mim, de inovador. Que era música um bocado difícil, mas também usava uma drum machine e sintetizadores. E pronto, eu daqui destaco o Ghost Rider, é das minhas músicas preferidas. E era uma música que eu passava sempre. Funcionou muito bem. Foi o mais entediante que eu vi na Exatamente. Vida. Exatamente. Foi do Martin Rev. E depois, passado muitos anos, fui todo contente com o disco para Martin Rev me assinar. E o concerto foi horrível. Não, os Stooges foi em... Era também uma banda... Estava no CD que vos gravei também, os Stooges. Talvez o... Ainda estavam que eu, a minha música preferida é o TBI. É uma música cheia de energia. Eu o que gosto nos Stooges é... Primeiro, eu adoro o Iggy Pop e o À Vontade dele. E à vontade, ele é quase um animal. Ele é um animal em palco. Talvez um dos melhores performers em palco, assim, cheios de energia. David Bowie foi, acho que deve ter sido a maior influência. Depois, agora, ultimamente, menos, mas da minha adolescência foi o Bowie. Principalmente esta era de Berlim, do Station to Station, o Heroes e o Low. E depois daí também derivar para os Roxy Music e o Brian Eno, que acaba por estar tudo ligado, e os Stooges, não é? Eles acabavam por colaborar uns com os outros. Este é dos poucos discos ao vivo que eu gosto. E eu adoro este disco, o Viva Roxy Music. É raro ouvir discos ao vivo, mas este... Foi este disco que me fez gostar dos Roxy Music. Olha, para falar ao vivo, está aqui o teu disco preferido, Rui. É, Life Magic. Gosto da... Deixa ver, já agora deixa ver que música é que tem. O meu sonho sempre foi ter o penteado com o Brian May, só que ainda não consigo. Yeah.
diferença de Nova York para, para Londres foi a forma como fomos recebidos. Fomos muito melhor recebidos em Nova York. Em Londres, não sei se pelo facto de não, em, nos Estados Unidos os gajos terem aquele conceito de ai, pessoal europeu, e em Londres teres tipo tugas, é que é um bocado diferente. Tipo, estes gajos tugas vêm aqui tocar electro rock ou isto que é isto, não é? E acho que é um bocado esse preconceito. E eu acho que a Inglaterra é um país muito mais fechado para música estrangeira, quer dizer, fora de música inglesa, não é? São os gajos que gostam e consomem mesmo o que é deles, não é? Tanto aqueles fenómenos, tipo o último fenómeno dos Arctic Monkeys e tudo, aquele foi a loucura, foi o disco mais vendido, o debut, não é? Mais vendido de sempre numa primeira semana. Isso só demonstra o apoio que eles dão à música que é feita, à música deles, não é? E tipo, vais aos festivais ingleses e os headlines são bandas inglesas. Isso cá em Portugal é impensável, não é? Não vais a nenhum festival aqui em Portugal, tens o headline numa música, uma banda portuguesa. Em Nova York são mais abertos ao mundo, não? Acho que sim. Acho que nós fomos, foi muito mais fácil marcar concertos, foi mais fácil pôr o disco à venda nas lojas, foi mais fácil contactar as rádios. Demos um concerto num programa de rádio onde já tinham tocado os Strokes e os EIS e tudo. Quer dizer, há uma facilidade muito grande. Acho que eles não distinguem muito, tipo, bandas grandes, bandas pequenas, bandas daqui. Desde que eles gostem, são muito mais. Mesmo a nível de blogs e tudo, feedback. Nova York foi sempre muito melhor do que Londres. A nova geração acha que vou pagar por música, isso não faz sentido nenhum, vou pagar por filmes, eu vou pagar por porquê. Eles preferem, é o que eu estava a dizer, eles gastam mais depressa 100 ou 120 euros numas sapatilhas do que 10 euros ou 15 euros num disco. Porquê? Porque o disco tem no de graça e as sapatilhas querem mesmo. E também hoje em dia cultiva-se muito a imagem, é das coisas mais importantes, não é? As telenovelas e tudo isso, não é? Hoje em dia, vês, eu lembro quando era miúdo, andava na escola, não se via putos como se vê hoje em dia, com cabelos todos pux, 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 e com coisas de puta madre 69 e rock e não sei quantos, e nas calças e rasgadas e brilhantes e creio assim mesmo. São miúdos de 14 anos, quando andava na escola, tu tinhas um quispo novo, assim, ih, quispo novo, e eras gozado, não é? Hoje em dia não. Por acaso é verdade isso? É verdade, meu. E eu penso assim, que é? E depois vês os miúdos sentados cá fora a ouvir música de telemóvel, psh, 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 que não ouves nada, ouves ruído, estão ali a falar mal, isto, daquilo, e a gozar uns com os outros. E eu penso, o que é que vai acontecer no futuro? Ah, bem, eu acho que agora está tudo numa incógnita, mesmo as grandes empresas, as grandes companhias não sabem o que é que vai acontecer. Isto. Acho que as pessoas antigamente podiam prever, tipo, é este caminho ou isto. Hoje as pessoas estão perdidas, tipo, o que é que fazemos? Damos, não damos, tiramos, cortamos? Para onde é que vai o dinheiro? De onde é que vai o dinheiro? Quer dizer, e se desligassem a net? E se deixasse existir net um dia para o outro? As pessoas conseguiriam sobreviver? Suicidavam-se? Aumentava a taxa de suicídio? O que é que as pessoas faziam? Os miúdos, tipo, eu não consigo viver sem isto. Não é? Antigamente era a televisão, se ligava a televisão, meu Deus, mas agora é net, as televisões conseguem passar bem sem isso, não é? Tanto que tu vês a televisão que queres no net hoje em dia. A televisão tradicional do gajo já apresenta o telejornal às 8. Pá, não tem qualquer futuro. O futuro é tu chegares a casa e vês o telejornal quando te apetecer e tal como tens o acesso à internet. Eu acho que isso tem piada, não é? Eu, por exemplo, eu gosto de ver as séries, sim, quando dão na televisão, e a excitação, e segunda-feira vai dar, okay, o Dexter, bem, vai dar o Frasier, e meu, hoje estou em casa às 9. Mas a verdade... Mas não a, era muito mais fixe. Mas a realidade é que... Eu gosto mesmo de ver o Frasier. Caralho, é mais fixe porque a segunda-feira posso não estar em casa. Claro, mas a realidade é o que eu estou a dizer, é, isso é o que vai acontecer de certeza. Tal como tu tens na internet, chegas lá e escolhes o que tu queres, claro, ver naquele momento, vai haver a televisão, da mesma coisa. As pessoas vão chegar a um ponto que vão se fartar e vão dizer, eu quero ver o telejornal às 8 e o programa do não sei quantos. Acho que não, sabes? Acho que não. Sou otimista, eu. Não, é que eu acho que não, porque estas gerações novas... Tu és a geração nova já, não? Tu já és a geração nova? É para mim. Tu estás do lado deles, pá. Falei, a geração nova, já não vês telejornal, já vês tudo. Não, eu vejo telejornal, sério. Se há a pessoa que vê telejornal, eu vejo telejornal. E não vejo. É raro ver merda na TV. E por acaso, acho que agora é tanta informação que se chegar a um ponto que diz assim: não quero saber disso para nada, não me interessa. Mas olha, é mesmo incrível, não quero saber. Não, já chega, pá. Não tenho tempo para consumir isto tudo, não quero saber. Deixar de passar as coisas ao lado, não conseguimos absorver tudo, por isso deixa andar. É, deixa-me estar aqui com as minhas coisas, no meu canto. E mais não.
Get it!